Olá, pessoa mágica, seja muitíssimo bem-vinda a mais um vídeo deste meu canal, que é um evento de espiritualidade. Eu sou Kim, eu sou bruxa, sou taróloga há mais de 14 anos e hoje eu estou aqui para poder falar sobre Wicca. Sim, vamos falar sobre Wicca. A Wicca é para todos, a Wicca não é para todos. Eu sou Wicca, eu não sou Wicca. Se você já me segue há muito tempo aqui no canal, você já sabe a resposta, né? Então deixa aí nos comentários se você já me segue há muito tempo. Então vamos lá, pessoal. Bom, não se esqueça de curtir, de comentar, de se inscrever, assistir as propagandas, tá bom? E ver os links aqui embaixo no vídeo. É importante olhar os links para você não perder várias coisas interessantes. Então vamos lá. Bom, pessoal, a Wicca, o que é a Wicca, né? Todo bruxo é Wicca. E como é que funciona isso? A Wicca é uma religião, tá? Vamos lembrar que a Wicca é uma religião. E a bruxaria é uma prática, tá? Algumas pessoas praticam a bruxaria somente para fazer feitiços e coisas assim do tipo. Já outras pessoas vivem a bruxaria, que é o meu caso. A bruxaria é minha filosofia. Eu ainda vou fazer um vídeo sobre a filosofia da bruxaria, né? Mas o que é viver a bruxaria e não só fazer a bruxaria pontualmente. Mas a bruxaria é uma prática que eu levo como filosofia. E a Wicca é uma religião, e eu não sou Wicca. Por quê, gente? Porque a Wicca é uma religião que tem dogmas, tem crenças que eu não acredito, não acho que não fazem sentido para mim. Mas o que é a Wicca na realidade? A Wicca é uma religião neopagã. Então, antigamente, existiam muitas religiões pagãs, né? Muitas crenças pagãs e tudo mais. Só que a Wicca é uma religião nova, por incrível que pareça. Gente, não acha que a bruxa que foi queimada lá na Idade Média, que não sei o que, era Wicca. Ela não era Wicca, tá bom? Ela não existia Wicca naquela época. Porque a Wicca é uma religião neopagã. Ela deriva de religiões, de crenças mais antigas, tá? Mas ela é uma coisa nova. Ela foi reformulada para os nossos tempos de hoje em dia, para fazer sentido, porque hoje em dia não faz tanto sentido a gente ter as práticas de muito antigamente lá. Então, basicamente, dentro da história da Wicca, a Wicca é uma religião neopagã, ela é nova, ela foi criada no século XX pelo Gerard Gardner, por esse cara. Então, é importante vocês terem isso em mente, que é uma coisa nova, é uma coisa que não era lá de muitos anos atrás, tá bom? E dentro da Wicca tem várias crenças, tem vários dogmas. Dentro da Wicca se cultua o Deus e se cultua a Deus em conjunto, né? Existem algumas tradições da Wicca. O que, que são as tradições da Wicca? São subdivisões ali, né? São subdivisões que creem em coisas específicas, né? Assim como a igreja, a gente tem... Assim como no cristianismo, a gente tem a igreja católica, a igreja evangélica, protestante, pipipi, popopô. Então, dentro da Wicca também tem as tradições que creem em coisas diferentes, tá? Então, assim, e dentro da Wicca a gente também tem alguns dogmas, algumas regras que você tem que seguir ali, que eu não concordo e por isso que eu não sou Wicca, tá bom? Então, vamos lá, pessoal. Por que que eu entendo que a Wicca não é para todos? Porque, primeiramente, a Wicca tem os dogmas, por exemplo, da lei tríplice, né? Tudo que você faz volta para você multiplicado por 3. E assim, eu não concordo com essa lei, tá? Eu tenho algumas crenças de que eu entendo que karma e a lei do retorno é muito baseado na energia da culpa, sabe? E eu entendo que se você faz algo ruim e se você não sente culpa, as chances daquilo ali voltar para você 3 vezes pior são poucas. É um assunto polêmico, eu sei que é um assunto polêmico, mas eu não acredito nisso e por esse motivo eu deixei de ser Wicca há muito tempo. Também tem a questão de que existem algumas tradições da Wicca, né, que cultuam só a deusa, mas no geral, a Wicca no geral cultua o deus e a deusa, e eu não sou muito fã de cultuar deus masculino, de cultuar a energia masculina. Eu gosto de cultuar energias femininas, que me empoderam, que me elevam. As energias masculinas, para mim, não fazem muito sentido. Então, por isso que eu não me vejo dentro de uma religião que cultua, que tem ali uma base com Deus. Claro que, assim, dentro da Wicca, você não é obrigado a cultuar nenhum Deus específico.
mas eles têm ali aquela energia do feminino e masculino, tá? E bom, a Wicca tem um outro dogma que eu realmente não gosto, que é faça o que quiseres sem prejudicar o outro, né? Então, assim, eu sou uma pessoa que eu acredito que em certos momentos muito específicos, você tem sim que se defender, você tem sim que fazer algumas coisas que podem prejudicar as outras pessoas para que você não seja prejudicado. E, bom, por esse motivo que eu entendi que a Wicca não era mais para mim. Principalmente por essa questão de faça o que quiser sem prejudicar o outro. Então, por esses motivos, eu não sou... Deixei de ser Wicca há muito tempo. E assim, gente, vamos lembrar que eu não estou aqui criticando a Wicca. Eu só estou falando que é a Wicca e o porquê que eu deixei de ser Wicca e por que eu acho que a Wicca não é para todos. Porque se você tem as mesmas opiniões que a minha, você não vai se enquadrar dentro da Wicca, entendeu? E é importante, gente, vocês não serem hipócritas. Estarem dentro de uma religião onde vocês não fazem aquilo que a religião prega. Seria errado da minha parte eu continuar dizendo que eu sou Wicca, sendo que eu não estou seguindo os dogmas ali. A gente está cheio de gente assim, que está dentro de alguma religião, que fica ali botando banca, não, porque eu sou disso, eu sou daquilo, mas no final das contas não está seguindo o que a religião diz. Então, assim, a Wicca é uma religião linda. Eu recomendo, inclusive, se você é novo, se você está iniciando na bruxaria, a Wicca é uma ótima religião para você estudar sobre, porque vai te dar muita base de magia e bruxaria, tá? Então, a Wicca é uma religião maravilhosa, uma religião linda. Mas para mim, como uma bruxa velha, né, porque tenho 14 anos aí dentro da bruxaria, não funciona. Para mim não faz sentido, para mim não é uma coisa que seria saudável para mim. Se hoje em dia eu ainda fosse Wicca, eu estaria sendo hipócrita, não estaria seguindo ali à risca o que a religião diz que tem que ser seguida. Por isso que hoje em dia eu trabalho com a energia do caos, eu trabalho com Tiamat, eu trabalho com seres caóticos, porque dentro da magia do caos não existem muitos dogmas, né? Não existem muitas regras, assim. Você faz suas próprias regras. Mas é importante lembrar, gente, que quando a gente fala que dentro do caos não tem regra, significa que não tem regra, mas tem que ter disciplina. Porque as regras são ótimas para as pessoas que não têm disciplina. Porque a pessoa sabe que ela tem que fazer aquilo ali por causa de uma regra. Mas a partir do momento que não existe aquela regra, não existe um padrão de caráter a ser seguido, você enfrenta muito mais dificuldades, você enfrenta muito mais desafios. Porque você tem que ter o seu próprio caráter. Você tem que ser bom por você mesmo, não é porque uma igreja ou uma religião ou um dogma tá falando pra você ser bom. Você tem que ser bom pelo seu caráter. Então, por isso que eu sinto que a Wicca não é pra mim. E nenhuma religião específica vai ser pra mim. Por quê? Porque eu entendo que eu cresço mais como pessoa, como bruxa. O meu caráter cresce mais fora das religiões, onde não tem nada mandando eu fazer algo ou deixar de fazer algo. Então, é um dos motivos que eu não sou Wicca e que eu não me vejo dentro dessa religião novamente, e é por isso que eu também acho que, se você concorda comigo, você não vai querer ser Wicca, ou não vai ser. Mas, digo novamente, pessoal, é uma ótima religião para você estudar. Você vai aprender muito estudando os livros de Wicca. Felizmente, hoje no Brasil existem livros maravilhosos sobre Wicca, existem coisas incríveis sobre Wicca. Tá? Você vai estudar muito, você vai crescer muito lendo esses materiais, eu recomendo. Não sou hipócrita, tá, gente? No sentido de não ler Wicca, não. Por mais que eu não seja Wicca, eu li muito sobre Wicca, eu estudei muito sobre Wicca, isso me fez crescer muito e eu recomendo super que vocês façam isso também, tá bom? Bom, então é isso, tá? Eu só falei alguma das coisas sobre a Wicca em si. Não falei muitos, não, senão esse vídeo vai ficar gigante, né? Mas a Wicca também crê em algumas coisas como a reencarnação, entre outras coisas do tipo, que eu também simpatizo, eu também acredito. Mas por causa desses dogmas de lei tríplice, não faça nada de mal pros outros, essas coisas assim, que eu não,
Não funciona pra mim. Tá bom? Então é isso, pessoal. Vejo vocês no próximo vídeo. Se você tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Tá bom? Se você não concorda com o que eu falei, tá tudo bem. Deixa também o seu comentário aí chateado aí no comentário. Eu vou ler também, tá? Vamos lembrar de ser educados uns com os outros, de não fazer muita confusão. Mas se quiser fazer confusão também, faça, porque gera engajamento, tá bom? Então é isso. Tchauzinho. Não esqueça de ver os links aqui abaixo do vídeo.